Você que é aluno da UFSM, fica todo errado quando o professor manda ler um texto em espanhol? E aquele resumo do TCC em inglês? Ou até mesmo um intercâmbio que tu perdeu porque não era fluente na língua? Tá na hora de mudar isso, né? Você já conhece o Departamento de Letras Estrangeiras Modernas da UFSM? Todos os anos eles têm muitas oportunidades, inclusive eles estão com as inscrições abertas para os cursos de inglês e espanhol até o dia 4 de abril, quinta-feira. Ao todo, são 20 opções de turma. E se você não é servidor nem aluno da UFSM, não tem problema, porque também tem vagas para a comunidade externa. Para se inscrever, é necessário ir nos laboratórios do Departamento de Letras, que ficam no terceiro piso do prédio 16. Ao todo, são 4 laboratórios com turmas abertas. O Entre Línguas, que vai ofertar espanhol níveis 1, 2 e 3, leitura e língua espanhola voltada para o teste de suficiência da UFSM, e as informações você encontra no fone 3220-9600. O LabION, Laboratório de Ensino Online com curso de inglês de nível básico 1. As informações você encontra pelo fone 3220-8410. O LINK, Línguas no Campus, inglês níveis 1, 2 e 3. Leitura de gêneros acadêmicos em língua inglesa e preparatório ao teste de suficiência de língua inglesa. Informações no fone 3220-8089. E ainda o ProLetras, inglês e aspectos culturais, com inglês de nível 1 e 2. Informações pelo fone 3220-6184. Tá esperando o quê? Corre lá, não vai perder essa oportunidade. Inscrições até o dia 4 de abril, quinta-feira.